Olá pessoal tudo bem seja muito bem vindo a esse vídeo esse vídeo eu tenho certeza que você vai gostar do que eu vou passar aqui para você porque a gente tem uma grande novidade aqui na T7 que são duas coisas que eu vou comentar é, esse já dizendo para você que é em primeira mão o que eu estou te passando agora é o nosso primeiro conteúdo sobre esse assunto no canal porque acabou de ficar pronto o nosso indicador que tem como base o Finviz, né? O que, que é o Finviz? Finviz é uma plataforma onde tem as cotações, onde tem todos os dados mundial de todos os ativos, de todos os criptoativos, de todos os é, Forex, Futuro, Cripto, é... enfim, todos os, tudo, tudo que tem sobre mercado financeiro está relacionado aqui, né? No Finvis. Então, ele tem como base a gente pega as, as, as forças né, do mercado no determinado ativo. Então, tanto para mini índice, mini dólar, é, qualquer ativo de futuros, é, ações, é, forex, enfim, o que, que você quiser fazer, o nosso indicador vai fornecer para você é, aquela tendência momentânea, né? ou seja, a tendência do momento é, do nosso. Do, do mercado, entendeu? Então é uma assertividade extrema. Eu vou mostrar para vocês aqui, mais ou menos por cima, é, as operações, né? E, inclusive hoje mesmo eu fiz R$ reais aqui de operações, né? Teve, tivemos lucros aqui, tudo certinho. E só não vou entrar em detalhes operacionais. Vou falar alguma coisa sobre, mas não, é, não com, com tanto ênfase, né? No, no, no operacional, tá legal? Vamos lá como que funciona, né? Toda vez que você vê uma setinha, né, o nosso indicador, ele tem como base comprar na abertura do próximo candle, né? No rompimento do candle que formou a setinha, a gente coloca uma compra e eu, como sou scalper, busco um take ali de 50 pontinhos, ponto, puff, 50 pontinhos, tá? Então toda vez que você tá vendo uma seta aqui, ó, eu tô buscando 50 pontos na operação. Então só para você ter uma noção aqui, ó, só aqui nessa região. A gente teve 1, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 operações que deram lucro. Claro que algumas das vezes eu estou operando uma e aí entra uma outra operação. E aí eu não faço, tenho que esperar terminar uma. Mas suponhamos que eu pegaria 10 dessas daqui, buscando um alvo de 50 pontos, eu já fiz 500 pontos. Né? então até até uma metinha que eu estava postando para o pessoal mas como que vocês podem ver até um relatório meu aqui ó. só nesse mês aqui vou puxar até por aqui para vocês ver que puxa, puxa todos os ó. só no último mês operando é era mais pesado aqui algumas coisas né foram 17 mil de lucro né então é vocês verem que tipo tudo dentro desse operacional tá pessoal né tudo dentro desse operacional acontece algumas vezes aqui que dá um blefezinho, mas tranquilo, coloca um stopzinho curto e tal. E tem pessoas que estão tá operando já com o um indicador. Algumas pessoas estão operando com, por exemplo, a venda, né? seria no fundo aqui, e o stop no, no topo. Então, buscando 50 pontinhos, a gente só precisa analisar o risco-retorno da operação. Você colocou uma venda aqui, busca 50 pontos de alvo e vê o tamanho do stop. Né? Se acaso. É For um stop que agrada você, você entra. Se não for, você não entra. É muito simples de operar isso daqui, né? Ou também tem pessoas que colocam, por exemplo, entrou aqui, na hora que fechar o candle, a gente sai do trade. Né? Então, vai pegar um trade de volume de força maior, mas algumas vezes não vai compensar. E isso é de cada um, tá bom? Cada um vai operar de um jeito, né? Eu mesmo vou falar sobre os operacionais, sobre como que vocês podem operar com o um indicador, nos próximos vídeos. Eu vou criar mais conteúdo sobre isso, porque até mesmo porque é recém. Inclusive, eu fiz até um robô para poder analisar os dados, olha aqui, só para você ter uma noção, ó, peguei um histórico aqui, é, aqui investe, né? Aqui, olha que legal, ó, olha a curva de capital de um operacional que eu meio que tracei assim na cabeça. Né, fazendo a operação na cabeça. Olha a curva de capital. Começou com 50 mil, né, mas poderia, isso aqui você poderia fazer com, com 5 mil aqui tranquilamente. E ele faturou 133 mil, ou seja, 133 menos 50 foram 80 mil de lucro de janeiro até agora. Ah, mas qual operacional você usou? É esse operacional que eu vou mostrar para vocês aqui agora. Eu, como já opero há algum tempo, tenho um pouco de noção. Ou oh, né? vamos dizer que eu tenho bastante noção sobre correção de preços, o meu trade era o seguinte: eu colocava uma ordem de 1, um, né? foi colocando uma ordem de 1, um, andou X pontos né? ao meu favor ou contra mim, eu protejo essa operação com mais 2, né? E andou X pontos, eu protejo a operação com 4. E aí assumiu o estoque com cento e poucos pontos. Isso daqui. Porém, tem um detalhe que eu, utiliza, que eu utilizei, que foi o quê? Um trailing stop. O que é um trailing stop? É o seguinte, né? Vamos, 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 vamos pegar um, um, um contexto aqui que aconteceu, inclusive. Vamos lá, pegar um contexto aqui deixa eu analisar. Pronto, isso aqui já dá certo já, tá vendo isso daqui? Ó, isso daqui. Então, o que que eu faria aqui? Como que é o meu trade aqui? Pronto, uma compra aqui, né? Na passada do preço. Suponhamos que ele não deu gain aqui. Aqui ele deu, né? Ele deu gain. Mas suponhamos que ele não deu gain. Então ele voltou aqui 100 pontinhos né? e aqui mais 100 pontinhos. Imagina que ele pegou a minha ordem de 1, um, 2 e a de 4 contratinhos. O que, que ele fez aqui? Voltou aqui pegou. Pum. Aí eu, no ponto de cobertura, quando ele anda. Eu, eu quero estou falando agora sobre o trading stop, tá, pessoal? Quando ele andar 20 pontos ou 30 pontos após o ponto de cobertura, eu protejo o trade com 5 pontos de gain. E aí, ele dá aquela esticadona grande, sem retrair. Né? Claro que aqui não deu, mas, por exemplo, até aqui, de repente até daria. Então ele andou aqui, por exemplo, é, 100 pontos com 1 mais 2 mais 4. Ou seja, ele andou com 467 contratos. Então, ele me dá um trade muito bom. Muito bom, que paga o drawdown absurdamente bem. Então, quando a gente utiliza... O nosso indicador com a boleta é uma mina de ouro. Aqui você não perderia dinheiro em momento algum desses trades aqui. ó. Não perde dinheiro em momento algum desses trades. Ah, Maicon, mas e quando dá o stop? Quanto que dá? Depende da tua mão. Tá bom? Depende da tua mão. Pra você tem ideia? Eu tenho stop. Tem operacionais que eu levo um stop de 350 reais. Mas eu chego a ganhar 700 reais em um trade. Entendeu? Então compensa. Para mim, a longo prazo compensa. É o jeito que eu opero. Respeito. Igual tem, tem um, uma das pessoas que está operando com um stop de 150 pontos, porque a assertividade é grande, e um gain de 50. Legal também. Porém, quando ele leva o stop, ele entra na próxima mão, porque é difícil. Vai levar tipo quatro stops seguidos. Ele entra com dois contratinhos ou com três, aí isso é de cada um. São coisas que eu ainda não tenho pronto. O que eu tenho pronto que eu fiz, que eu sei que deu dinheiro, foi isso que eu mostrei para vocês agora anteriormente. Que eu fiz um backtest do ano todo e ganhou 80 mil reais de lucro. Então, o que eu vi que pô, realmente deu lucro, deu dinheiro, foi esse daí que colocar um, dois, quatro e o stop, né? Então, tudo aqui, ó, você arrastaria tudo esse trade, tudo isso aqui ganha dinheiro, ó, tudo aqui aqui ó, você sairia no ponto de cobertura, com certeza absoluta, não tenho nem dúvida. Você iria comprar aqui na passada do preço, aqui de repente até deu lucro, nem precisou fazer nada. Aqui você compraria e fazer dinheiro, aqui compraria fazer dinheiro, aqui compraria fazer dinheiro. É tudo rastando assim, ó, é fazendo um limpa no mercado. De verdade, e detalhe, eu só tô te mostrando aqui a configuração moderada. Aqui no nosso robô, né, Perdão, na nossa boleta, com o um indicador, você tem o que? A função aqui de colocar uma função aqui, conservadora. Vamos olhar para a ver como que foi a conservadora? Vou colocar no dia de hoje aqui, ó. ele vai puxar os dados e olha isso daqui. Ó. Olha hoje. Abriu aqui, então, a gente na verdade já estava vendido desde o dia anterior, então aqui não venderia. Olha essa compra aqui. Chegou a dar 600 pontos. Olha essa venda aqui. Chegou a dar. 270 pontos. Olha essa compra aqui até o final do dia. 800 pontos. Beleza? Isso eu só mostrei a configuração conservadora e moderada. Aí a gente tem a agressiva. Agressiva e eu, Michael, não opero muito, tá bom? Não sou, mas como eu tenho essa configuração, eu preciso, eu vou deixei aqui, né? Eu sei que tem pessoas que é mais agressiva. Então ela entra, ela dá mais oportunidades durante o dia. Então a agressiva ela pega alguns trades de venda no meio do caminho, tá vendo? Que comprou aqui, ó. Tudo certinho. Aqui foi até legal hoje, ó. Com vendinhas aqui, comprinhas aqui, um pouquinho de venda aqui. Olha aqui os dias anteriores, tá vendo? Ó? ó abriu comprar depois entrou venda aqui entrou venda aqui entrou venda aqui fez uma comprinha aqui a compra falsa aqui entrou venda compra e venda aqui no meio do caminho eu particularmente como desenvolvedor da estratégia prefiro com moderado e conservador né por quê porque moderado é moderado pessoal a gente pegou as oportunidades aqui ó tá vendo ó? Aqui a gente sairia tranquilamente, aqui fez dinheiro, aqui fez dinheiro, aqui, aqui tudo a gente faz dinheiro. Se você não tiver ganância aqui, cara, a gente vai fazer dinheiro. Não tem como. É para fazer dinheiro. Só nessa conta aqui, pessoal. Olha aqui, ó. 9.800 de retirada. tá bom, Mais de 17 mil de lucro. Entendeu? Ah, a gente se alavanca um pouquinho a mais, porque porra, é day trade, né? Se quiser se alavancar, aí põe fundo de investimento. Não tem como, né? tem como. Day trade, a gente se alavanca mesmo. Aqui é para fazer dinheiro, aqui é para tirar dinheiro do mercado entendeu? E aí, em contrapartida, né, a gente faz o que A gente tem a boleta que ajuda a gente a desenvolver a estratégia, né? Então, a gente, muita gente gosta de operar em profit, a gente desenvolveu uma boleta aqui, que ela vem junto com o indicador, que ela é praticamente um profit chart aqui, detalhe muito mais leve, né? Que essa ferramenta aqui, que é o... o como fala? O... MetaTrader 5 ele é muito mais leve do que o Profit. Eu vejo gente perdendo dinheiro porque um problema de execução de ordens lá na Profit Chart. A gente não tem isso aqui, por quê? Porque não tem delay. Aqui é liso, aqui ele roda liso, entendeu? Que é, um, é, um, é, um, é uma boleta que ela é muito levinha, não tem problema nenhum. Você pode meter aqui sem contratos, 50 contratos, tranquilamente comprar a mercado aqui. Ó. Eu faço isso, pessoal, eu opero por ela. Minha boleta aqui. Eu que desenvolvia. Tanto é que tem o meu sobrenome. A é Chart Perez Pro. E ela tem muita função dentro dela. Vocês não tem noção do que, que essa boleta é capaz. Ela tem grid, ela tem trading stop, ela tem duas estratégias de stop gain, se você quiser desenhar, entendeu? Ela tem compra vem mercado, venda é mercado, cancelar order, zerar apenas a compra, zerar apenas a venda, cancelar tudo e zerar. E a gente tem parciais. Por exemplo, eu estou comprado com 50 contratos. Você quer sair de 5 em 5? Você vem aqui, ó, coloca 5 e coloca saídas parciais de compra, ele vai sair em 5 em 5 na venda a mesma coisa entendeu tem um negócio aqui surreal isso aqui não dispensa comentário e o mais interessante dela olha essa função aqui olha isso daqui olha que loucura não presta atenção aqui ó tipo de Grid né então você quer montar um grid que o mercado por exemplo perdão vamos lá aqui ó grid. você quer montar um grid de a cada 100 pontos você fazer um múltiplos de três. E ele vai montar no máximo 4 bloquinhos. Ou seja, o que, que ele vai fazer aqui? Ele vai pegar a cada 100 pontos e ele vai colocar assim, ó. Por exemplo, você comprou aqui, ó. Pum. Aí ele vai andar 100 pontos. Se o mercado andar 100 pontos contra você, ele vai fazer múltiplo de 3, ou seja, ele vai colocar um, 1. Aí vai andar 100 pontos contra você vai colocar 3. Aí vai andar 100 pontos contra você vai colocar 9. E vai andar 100 pontos contra você e vai colocar 27. Por exemplo, né porque aqui tem 4 grid, né? Então, 1, 2, 3, 4. E aí. Se andar mais 150 pontos é stop. Então, se você andar mais 150 pontos, é stop. Então você deixa pronta a tua estratégia com isso aqui. Prontíssima. Prontíssima. Isso aqui eu explico depois em outra hora, outra aula. Mas olha isso daqui. Isso aqui já te mata tanta coisa. Aí você vai lá e habilita o trading stop. Ou seja, vou pular isso aqui agora, tá? Nem vou falar sobre isso aqui agora, que essas saídas parciais. Por exemplo, ó, você quer sair com 150 pontos com 50% dos lotes, você pode sair. Aí eu quero que ele ande mais 200 pontos e saia com mais 30% dos lotes. É só configurar aqui, tá? Não vou falar sobre isso agora. Agora vem, vamos aqui. Trailing stop. Aí imagine que você, por exemplo, montou um grid aqui igual eu expliquei para vocês que veio dando certo, que faturou os 80 mil. por exemplo, aqui igual coloca 1, 2, e 4, e aqui o stop, né? Stop loss então assim, imagina que você coloca aqui, ó, pô eu quero que anda, quando andar aqui, por exemplo, 30 pontos ao meu favor, imagina que não pegou essas ordens aqui, só veio direto. Eu quero que ele protege com 5, então você vai configurar aqui, coloca 30 e coloca 5. Aí o que, que ele vai fazer? Andou 30 pontos, ele vai proteger o preço aqui, ó aí conforme for andando lá em cima, ele vai andando aqui também. Aí quando ele volta aqui, ele te tira no gain. E se pegar o preço médio, pum, aí ele vai respeitar esse trade stop aqui, que é o virtual. Aí você coloca a mesma coisa, pode pôr 20 e de 5. Ou seja, quando ele passou do ponto de cobertura 20 pontos, ele já vai proteger com 5. E se ele continuar andando, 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 sem retrair, ele vai andando aqui também o trade stop. Então, aí se ele voltar, ele tira você. Cara, isso daqui é uma mina de ouro. Quem souber operar isso aqui ganha muito dinheiro, porque você vai é simplesmente assim, ó, vamos lá, vamos lá, pum, vamos pôr o que você colocou essa estratégia aqui que eu falei, né, múltiplos de dois, né, quatro bloquinhos, show de bola, dou um ok, pá. Quando eu clicar em comprar aqui, ó, ó, vamos supor aqui o mercado aqui, ó, tudo deu alguém aqui, né, aqui ó, deu um, aqui possivelmente deu uma correção aqui de preço, ó, aqui, ó, tá vendo? Suponhamos aqui. Então, suponhamos aqui, ó, a gente comprou aqui na passada do preço, né? Pum, comprou, aí um pouco que não andou 50 pontos e nem protegeu e nem nada, ele veio contra você. Aí você com 100 pontos você protegeu, e depois com mais 100 pontos você protegeu. Aqui não pegou, mas ele pegou a uma ordem de 2 e voltou. No ponto de cobertura, que sabemos que 1 um mais 2 são 3, então o médio estava daqui para baixo, se ele deu essa esticada aqui para cima de uma vez, o trade stop vai andando junto. Então, na hora que volta, se teve um gain com três contratos, por exemplo, com 50, 70, 80, 90, 100, 150 pontos, o quanto o mercado andar sem retrair. Então, vale muito a pena isso daqui. Vale muito a pena. É aqui que mora o segredo da estratégia, no trading stop. É o trading stop que dá dinheiro na estratégia, entendeu? Então, a gente ganha muito dinheiro, graças a Deus, com estratégias simples, porém bem traçadas, bem executadas, bem pensadas né eu tenho amigos meus pessoal ganhando dois três mil por semana entendeu são pessoas que não sabiam muito muito da estratégia muito operar só com um indicadorzinho aí tem algumas que assume stop tem algumas que faz o preço médio então cada um tem uma sua estratégia você pode usar a sua estratégia a favor do nosso mercado aqui do nosso indicador aí eu tenho minha estratégia eu quero pôr um VWAP eu quero pôr isso porque você é livre para fazer o que você quiser entendeu mas tem que ter cabeça, né? cara? com certeza, né? A gente opera todo dia aqui, a gente sabe o que está fazendo, né? Então você tem que saber o que está fazendo também, beleza? Então é isso aí. Espero que vocês tenham entendido aqui meio por cima. Eu vou fazer mais vídeos, mais conteúdo. Só foi meio que um spoiler aí do que está por vir da nossa boleta é, da Take M7, a nova função que tá aqui nela do trailing stop, do grid. Vou mostrar tudo bem certinho. Vou fazer mais vídeos de conteúdo para vocês ficarem bem a par aí do que que vai acontecer. É, da revolução que a gente vai fazer no mercado com os nossos indicadores. Detalhe, ainda tem o um robô futuramente, que não vai ser agora, tá? vai demorar mais. Dependendo da data que você está vendo esse vídeo, a gente até lançou, mas aqui no 30 do 11, a gente não lançou ainda, né? Mas futuramente vai vir um robôzão aí bem parrudo que vai fazer grana pra caramba, meu todos os mercados. Na verdade eu já até opera, né? Só não vou mostrar aqui, ó, esse robô aqui, ó, aqui, ó, tem um robô que ele opera com essa estratégia. Não, só não vou mostrar hoje aqui, senão vai estender o vídeo, né? Mas eu estou testando, já tô validando é na minha conta. Aqui se der prejuízo é para mim mesmo e tá tudo certo, beleza, pessoal? Espero que vocês tenham entendido esse vídeo. Se você gostou, deixa o seu like, tá bom? Se você quiser é, conhecer de repente, já temos já estamos até vendendo a estratégia, né? o, o, a, o indicador aí, tal, certinho. lembrando que é só para conta Red, não é para a conta Netting, né? também tem, temos para Forex, você pode operar ouro, euro, SD, tudo certinho com a estratégia, em M1, M4, M5, estratégia conservadora, moderada ou agressiva, é você quem decide. O que você não pode fazer é ficar de fora de um negócio desse porque com certeza você pode até montar um gradiente aqui ó quem manja de de, de gradiente cara coloca uma venda aqui e coloca tudo mão fixa aqui para trás aqui ó, monta um gradientezão, deixa o preço vir trabalhar depois vai lá e pagar ativa o trailer stop aqui entendeu meu, você vai brincar de fazer dinheiro isso aqui né meu peguei essa venda aqui meu negócio andou conta se você tem capital suficiente para proteger com mão fixa coloca um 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 deixa o preço trabalhar e vai vir pegar o ponto de cobertura. Depois vai passar do ponto de cobertura, você protege a operação, ele arrasta aqui, te dá um gainzão, e aí você vai brincando no mercado, né? Brincando com sabedoria, com certeza. Tá ok? Então, espero que vocês tenham entendido sobre esse vídeo. Ainda a gente está em fase, em fase de, de, de testes aqui, tudo certinho, mas já está 99,9% pronto o indicador e a boleta. tá? E caso você queira tá adquirindo ela a gente tá com a promoção aí de lançamento tá legal só chamar a gente no privado que eu vou te mandar os valores já posso passar para você tá liberado para uma conta real e uma conta demo para você fazer backtest você pode operar mini índice, B3, Forex, o que você quiser, você pode operar com a nossa boleta. Depois eu vou fazer mais vídeos com ela é, em outros mercados, né? Que é, o, no caso o Forex, para vocês ver como que fica. No ouro, fica maravilhoso de operar o XAU, USD, usd GBP, USD, eu olhei tudo. Dá uns trades muito lindos, ainda mais quem gosta de alongar trade, por exemplo, no M5, né, foi um pouquinho um M5 da vida, é, na configuração. É, conservadora lá no forex meu deus é trade assim de ó ações também ó um pouco aqui ó por exemplo ó, tá vendo aí você vai operar ações. Eu vou pegar uma petro aqui ó petro quatro né pegando petro quatro aqui e vou jogar ela aqui no gráfico e só para vocês ver e vou jogar um, um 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 d né que é o diário só para vocês ver o trade que dá olha isso tá vendo olha isso daqui olha essa compra aqui que deu ó 77%, por cento, tá bom? Vamos olhar aqui, conservador. Ações tem que ser conservador, né? Aí dá até para o stop. Ó. Perdeu aqui nove por cento, já recupera aqui, ó. aqui, aqui chegou a andar cinco é, por cento para frente. Olha isso aqui, olha essa compra aqui. Isso estou olhando no diário, tá? Pode olhar no H 1 também. a ah, quero fazer um trade mais curto, aí um H 1 Vamos lá ele acusa, tá bom? Ele tem um sinalzinho aqui que é a vida. Olha lá, ó, 4%. Aqui, voltou para trás aqui, mas se você né, compra, ação, compra um pouquinho de ação, andou contra pra onde comprar mais um pouquinho. Tá vendo? Olha aqui. Isso aqui é pra que, que Cara, que manja de ações. Vai ter uma... Nossa Senhora, meu Deus. Isso aqui vai precisar de aqui é para pôr dinheiro no bolso olha isso aqui não repinta tá pessoal isso aqui não repinta pode pintar aqui ó Pós do M30 para H1 isso aqui não repinta o negócio é eu dou garantia isso aqui tá dou garantia, porque ele pega informação aqui do Finviz né pega tudo aqui ó tudo tudo que só que eu não vou falar como é a estratégia né ele pega tudo aqui e a gente tem a informação aqui né a gente joga aqui ó dá um Ctrl O aqui a gente joga aqui tá vendo ó, fim Finviz pega na DLL e joga pra cá tá ok Ó, olha que maravilhoso. Olha isso aqui, olha aí. Vendinha, comprinha. Ó, fazer dinheiro, ó. Olha aqui, ó, as pernadas que dá. Ó o primeiro trade, tá bom? Ó, ó o primeiro trade aqui, pum. Olha isso aqui, ó o quanto de dinheiro que deu. 48% em ações, aí, É para fazer dinheiro. Não, não gosto de day trade, só gosto de ações. Aqui. É o melhor indicador. Não existe, não tem para ninguém. Tá bom? Não tem, não tem. Isso aqui dispensa comentar. Vai levar stop? Vai. Mas top, não tem como, né? O milagre também a gente não chegou ainda, não. Espero eu que chegue. <laughs> Mas é para fazer dinheiro, é para ajudar vocês aí também a ganhar dinheiro, assim como eu tiro, graças a Deus, dinheiro do mercado. Tá bom? Então criamos um negócio aí que vai realmente revolucionar o mercado. Mande pro teu amigo, mande pro teu colega, mande para todo mundo esse vídeo aqui, porque a gente tem que se ajudar, a gente tem que se unir. Todos nós temos que ganhar dinheiro. A gente tem que ser unido nisso daqui. E vamos ganhar dinheiro junto, beleza, pessoal? É isso aí, sucesso para você e bons trades. Tchau, tchau.